pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Dyson Sphere Program. E como eu falei no final do episódio passado, eu ia fazer a mesma coisa que eu fiz lá na parte do silício, né? Com o titânio. E eu já tô puxando titânio aqui já faz um tempinho, né? Tem alguns armazenadores que eu deixei aqui para ir puxando, mas por enquanto só esses de trás aqui estão cheios. Deixei menos armazenadores ali daquele lado, porque eu coloquei mais aqui, ó. Nessa reta aqui eu coloquei mais, então pra lá só tem 3. E aqui tem 2, 4, 6, 7 aqui. Então deixei mais armazenadores, tá? A carga ficou essa daqui, ó. Tá? Ela às vezes passa um pouquinho, mas é por causa dos puxadores, né? Tá? Mas fica funcionando aí o tempo inteiro, então já tô puxando silício lá do outro lado. E aqui eu tô puxando titânio. Bom, como vocês podem perceber, eu tô meio que fazendo um, entre aspas, passo a passo do jogo, né? Mostrando a minha evolução, né, conforme eu vou fazendo, né, mas não quer dizer que seja a maneira certa de se fazer, porque ainda o jogo é muito novo, ainda estamos aprendendo a jogar, né, nem eu tô aprendendo a jogar, praticamente todo mundo ainda tá aprendendo a jogar, né, mas agora para continuar a evolução mesmo, a gente precisa de qualquer maneira do titânio, né, porque com o titânio agora a gente vai fazer aquela pesquisa amarela que falta. É, mas lá eu já deixei produzindo lá no episódio passado o cristal lá verde lá, né? Então vamos puxar aqui tudo que a gente puder de titânio pra cá. Eu poderia até liberar mais espaço aqui, mas eu acho que não vai ser necessário não, porque qualquer coisa depois eu volto e pego mais. É bem rápido essa viagem. Opa! Cadê meu armazém? Aqui. Ah. Aí. Isso. Vou levar isso aqui de volta. Tá, e acho que com isso aqui já dá pra começar já. É besteira também eu esvaziar todo o meu armazenador e deixar essas coisas aqui, porque eu sempre acabo precisando de uma coisa ou outra dessa aqui. Então, eu não gosto muito de ficar tirando essas coisas que eu deixo no meu inventário, não. Beleza? Então, vamos lá. Deixa eu voltar agora pra base. Rana 2. Onde que tá? Deixa eu dar uma olhada aqui no V. Rana 1, Rana 4. Tá aqui desse lado aqui, ó. Rana 3, Rana 4. Legal, como é que eu vou fazer pra saber onde é que tá se eu olhei? Ah, tá, em relação ao sol, né? É, V de novo, peraí. Em relação ao sol, tá pra lá, beleza. Então eu tenho que sair pra aquele lado lá, então vamos voltar pra casa. Acelera. Beleza. É, pra o outro lado, né? É pra cá. Aí, ó, beleza. Vamos acelerar nessa direção aqui. Eu mirar aqui no planeta aqui. Vamos dar aquele... Espera aí que eu acabei apertando... O que acontece? Quando você aperta o espaço, ele sobe, tá? Tá vendo? Ele sobe, ele vai pra cima. Então, quando você tá voando já no espaço, você tem que se controlar, tá? Você tem que pôr pra frente, ó, com o W aqui, ó, pra você ter a direção correta que você tá indo, pra você tá indo pra frente. Tá? Quando você aperta o espaço, você sobe. Quando você aperta o Alt, você desce. Tá? Então, toma cuidado aí pra direita. E quando você aperta o W, você vai pra frente mesmo, na direção que tá apontando ali o mouse ali, ó, o quadradinho do mouse. E você vai naquela direção, quando você segura o W. Tá? Então, mira no planeta ali, no naveball ali embaixo ali e acelera. É, vamos acelerar aqui o máximo que der, sempre guardando um pouco de combustível. Aqui nessa posição aqui, tá? Quando você mexe o mouse segurando o W para cima, você gasta combustível também, porque você tá mudando a direção, né? Um pouquinho mais para cá. Aí, para eu bater no meio certinho. Ah, é melhor fazer isso aqui do que tentar frear, tá? Se tentar frear, você vai gastar combustível à toa, tá? Então não perca tempo freando, não. Vai de cara com o planeta mesmo. Eu gastei nada de combustível aqui. Bom, beleza. Vamos encontrar agora onde é que tá a minha produção. Ah, tá ali, ó. Não, essa é a minha produção de aço que eu deixei fazendo. Então é pro lado de cá. É pro lado de cá. Ou não. Maria, me perdi. Aqui, achei. E aqui é onde tá minhas pesquisas. Eu tô estocando pesquisa azul. Acabou a energia. Tô estocando pesquisa azul ali. Estou estocando pesquisa vermelha lá. Só que enquanto a gente não fizer a pesquisa amarela, a gente não continua evoluindo. Por isso que foi todo aquele trabalho para ir atrás do... Estou indo pro lado errado? Estou indo pro lado errado, pô. É para cá. Por isso que foi toda...
Não, pô, tá certo, é aqui mesmo. É aqui, ó. Ele trabalha pra ir atrás do... do titânio. É pra cá, ó. Aí, beleza. Então aqui eu tô produzindo lá, fazendo as minhas ligações, né, de petróleo, né, invertendo. Lá já tá enchendo de hidrogênio já. E aqui é onde tá a minha produção. Beleza. Então o que que a gente faz agora? Chegamos aqui de volta onde já tô estocando aqui os cristais, né? Então, como é que tá funcionando aqui? Tá produzindo plástico? Tá tudo ok. Tá tudo funcionando ainda, que é demorado mesmo. É, pra ser mais rápido, precisa ter mais produções. Então, agora a gente precisa começar a produzir o cristal de titânio, né? O cristal de titânio, ele é produzido na estação de montagem. Então, eu vou colocar aqui para eu já começar a encaixar as coisas para dentro. Então, eu vou colocar uma aqui, vou colocar uma aqui, vou colocar uma aqui. Vou fazer com três. Essas daria para fazer até com mais, né? Porque isso aqui é meio lento, essa produção. Mesmo que eu não tenha o suficiente, ela é lenta de qualquer maneira. Deixa eu tentar produzir aqui com mais. Pera aí, vamos ver se eu consigo fazer de um jeito aqui. Eu consiga puxar das duas formas. Acho que aqui dá, ó. Deixa eu ver. Mas não vai dar porque esse aqui vai entrar ali, né? Não vai dar, não. Então tá, vamos fazer do jeito que tá. Vou fazer com três mesmo. Vou ter mudado a posição. Eu também posso puxar uma esteira e sair puxando, mas eu quero fazer um esqueminha aqui. E talvez tenha gente que não saiba, mas é possível fazer isto aqui, ó. Colocar um aqui. Aqui. Um aqui. Beleza. Vou selecionar a receita, que é a receita do cristal de titânio. Copiar essa receita. Colar aqui e colar aqui. Beleza. Todos estão para produzir cristal de titânio. Vou pegar uma antena aqui. Tesla. E outra aqui. Não era para ter colocado aqui, senão eu vou poder puxar minha esteira, né? É da mãe. Aí, boa. Beleza. Já tô produzindo? Não, ainda não. Porque eu não tô puxando nada para dentro dela. Só que eu vou mostrar um esqueminha bem bacana para vocês. Vocês podem empregar de várias maneiras diferentes. Eu vou usar aqui o MK3 para puxar essa produção para cá, para dentro. Aí, beleza. Certo? Tô puxando. Só que por enquanto só tô puxando o cristal. Mas olha que detalhe interessante. Se eu jogar aqui em cima nesse storage aqui o titânio, ele já começa a ser puxado lá pra baixo. Tá vendo? Então com um sorter só, eu tô abastecendo a produção aqui, ó. De cristal de titânio, olha lá. Ó. Tá produzindo normal. Então tá puxando lá de cima e tá puxando aqui de baixo, mas sem misturar. Tá vendo que não tá descendo a placa de titânio? Ela tá ficando lá em cima. Não tá misturando com o cristal. Então, tipo, os baús do meio aqui não tá acontecendo nada com eles. Tá? Eles estão servindo só de passagem pro titânio e o titânio tá passando direto por aqui e tá vindo pra cá. É como se fosse uma ponte da estação de montagem pro armazenamento do titânio. Tá? Ele nem passa por aqui, pode ver. Ó. Ele nem passa por aqui. E aí eu posso aplicar isso nos de baixo também. Eu coloquei essas placas aqui, vamos colocar mais um pouco aqui. 2, 4, 6, 8, 10. Beleza. Calma um pouquinho. Aí. Vou colocar aqui em cima. 2, 4, 6. Não, 2, 4, 6, 8, 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, beleza. Vou colocar aqui também 1000. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Pro 5. Então vai mais duas aqui. Mais duas aqui. Mais uma aqui. Tá, se eu colocar aqui também no do meio, dá na mesma. Tá, se eu colocar aqui embaixo nesse aqui, também funciona. Ah, ele também vai puxar daqui, não tem problema. Tá, mas é, dessa forma aqui eles não misturam. Colocando aqui, ó, eles não se misturam nunca, tá? Vai passar direto para a estação aqui de baixo. Então agora eu comecei, enfim, a produzir o meu cristal. Ops. Aí, comecei, enfim, a produzir o meu cristal, né? Olha lá. Então vamos puxar aqui com os sorters. A produção é lenta, então eu posso usar o MK1 mesmo. Beleza, tô produzindo. Então o que que eu preciso agora? Eu preciso, vou dar uma olhada aqui, eu preciso de diamante, né, para iniciar essa produção de fato. Então o que que eu vou fazer? Como eu já tenho aqui, ó, vou remover isso aqui. Ah, caramba, cortou energia. Já tem uma produção aqui.
que eu vou fazer? Eu vou fazer alguns... Será que aqui cabe? Se eu colocar aqui, eles saem juntos, um ao lado do outro. Se eu colocar... aqui, ó. Acho que dois é o suficiente, viu? Porque produz muito rápido e não gasta muito, assim, tipo... É, gasta uma quantidade boa, mas não o suficiente para não dar para usar. Tá, então vamos colocar aqui... Acho que dois é o suficiente. Se precisar, eu ponho mais um, que eu vou deixar espaço aqui. Então vou copiar aqui a receita do diamante. E vamos usar o sorter aqui para puxar para cá para iniciar a produção. Então agora... Já a esteira por aqui. Assim. E essa esteira ela vai continuar por aqui. Caso você queira trocar a posição da esteira, tá? Ela não foi no ângulo que você queria, é só apertar a tecla R. Ela vai por aqui. É, eu preciso da estação de produção, né? Do laboratório de matriz. Eu tenho dois só aqui comigo. Eu quero fazer pelo menos duas torres, eu acho. Cada torre vai 8, então falta... Ixi, falta bastante ainda. Quantos eu preciso para produzir isso aqui? Deixa eu só ver. Eita, eu preciso de tudo. Tá, pera aí que já a gente faz. Então aqui eu vou começar a puxar o diamante. Deixa eu só botar uma energia aqui. Timba. Vamos puxar isso aqui para cá e para cá. E aí eu tô produzindo diamante agora também. Né? Com essa produção, eu já vou até começar a produzir aqui, ó. Então eu posso... Eu poderia colocar dos dois lados, né? Posso colocar aqui também, eu posso pôr duas torres. Então se eu vou fazer duas torres, eu vou fazer isso aqui, ó. Certo? Eles têm quase o mesmo sprite, ó. Quase o mesmo sprite. Então pra puxar pra dentro isso aqui, eu vou usar o MK1. Opa! Vou usar o MK1 nesse aqui. Vou usar o MK3 nesse aqui. Certo? E aqui eu já começo a produção. Ó. Vou copiar essa receita. Dá. Já cola aqui a receita. Beleza? Faltou energia. Vou aqui, pega tudo. Perfeito. Ó, já comecei a produção já. Agora eu vou puxar mais uma esteira aqui. Acho que a partir daqui, tá bom? É, daqui até aqui, na verdade, porque isso aqui eu não preciso. Essa parte aqui eu não preciso. Aí. Boa. E aqui eu vou puxar com... Pode até ser com MK1, porque a velocidade de produção é bem lenta. Mas como eu vou fazer mais torres, eu vou puxar com MK3 mesmo. Então, MK3 aqui. MK3 aqui. Tudo isso vou armazenar aqui. Colocar o máximo que der. Você sabe, né? O MK3 para puxar isso aqui para lá. Aí. Beleza. Deixa eu produzir mais laboratórios de matriz e eu já volto. Aí, beleza. Pronto. Fabriquei aqui. Vamos lá, vamos acoplar aqui. Fabriquei 20 logo, então é 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ou 7? O que era 8? 7, né? 2, 4, 6, 7. É isso mesmo, 7. Aí, beleza, agora sim. Agora a produção tá boa. Vamos, se faltar um desse aqui, eu já copio logo aqui, ó. Já boto o bicho aqui. Mas faltar não. Tô vendo que tá, a esteira tá ficando meio vazia ali. Será que pega aqui? Não, não pega. É demais também, né? Caixa aqui. Caixa aqui. Pronto. E tá essa produção aí. Então eu tô usando bastante carbono de lá pra cá, né? Aí tô armazenando, já tenho quanto? Já tenho 109. Bom, então chegou a hora de levar esse material que tá acumulado aqui, né? Pra área de pesquisa que tá naquela direção lá, numa linha... Acho que quase numa linha reta a minha pesquisa tá. Tá ali naquela direção lá. Então vamos lá, o que eu vou fazer? Eu vou colocar a esteira comum mesmo, né? MK1. Vou plugar ela aqui. Eu também posso sair do último baú lá de cima. Posso aumentar aqui a esteira aqui e fazer sair do baú lá de cima lá. Mas o problema é que eu acho que o quarto baú a eletricidade não chega.
no quarto baú. Quer ver? Vamos fazer um teste aqui só pra ver. O problema é a perspectiva também, né? Isso é horrível isso aqui. Eu acho que é um pra baixo, né? Com isso aqui. Que é aqui, ó. Será que é aí? Não, era um pra cima. Mas de qualquer maneira, o negócio não vai conseguir puxar pra cá, tá? Ele não vai ser energizado. Acho que ele só é energizado do terceiro pra baixo. Tá, então pra não ficar se matando aí, colocando o negócio, eu vou colocar aqui mesmo. Plugar aqui no chão aqui. E aí vou sair com ela. A perspectiva é uma beleza, né? Vou sair com ela pro lado de lá. Então vamos já levantar ela. A altura aqui tá bom já, não precisa levantar muito não, que também não tem coisa tão alta assim. Me ajuda aí, jogo. Acerta aí, mano, essa reta. Opa, Maria, a esteira tá... Vou apertar o R aqui pra ver. Aí. Só ter apertado o R que resolvia tudo. Então vamos puxar isso aqui até lá a área de pesquisa. Já deixar aqui no esquema aqui. Já colocar um puxador. E boa. Pegando já a matriz amarela. Vai seguindo aqui para eles ir construindo. Agora eu vou até a pesquisa lá. Aí, beleza. Consegui trazer a pesquisa amarela até onde eu, de fato, estou pesquisando. Só preciso... Espera aí que eu não estou conseguindo... Aí. Pronto. Agora já estou armazenando aqui também a pesquisa amarela. Então, tá encaixando ali, está subindo e está abastecendo tudo. Então, já tenho vermelha e tenho... amarela para ser feita. Vamos dar uma olhada nas pesquisas, quais são as próximas que a gente tem disponível aqui para fazer. Então, o meu objetivo, né, a quest principal para eu continuar, eu ainda preciso ter a pesquisa verde, então não dá para continuar a quest principal por enquanto eu não tiver a pesquisa verde, né? Vamos pegar aqui a Liga de Titânio, vamos ativar a Liga de Titânio. Tá? Ativando a Liga de Titânio, a gente pode pesquisar a logística interestelar. Tá, vamos ativar também, tá 120 ali de pesquisa amarela, mas 1200 é pouco, porque a gente tem muito disso aqui. Tá, vamos pôr para pesquisar também, tá? A transmissão interestelar elétrica, por enquanto eu não vou pesquisar isso aqui, é que esse puxar a energia do gigante gasoso, né, dos gigantes que a gente inicia em volta... É interessante, mas eu acho que essa pesquisa vai gastar muito da minha matriz amarela por enquanto. Então eu vou pesquisar essa aqui que ela é barata. Tá, vamos pesquisar aqui também esse aqui de 200 ou não. Pera aí, vamos ver o que tem mais para baixo aqui pra gente pesquisar. Mini fusão, isso aqui eu libero a estação de energia fusão. 250, pesquisar. Materiais melhorados aqui. Vidro, não, 400 já ficou caro. Não, beleza. Deixa eu ver aqui embaixo. 800 também não. Vamos dar uma olhada nos upgrades, que a gente pode pesquisar. Aqui não dá ainda, né? Aqui precisa de pesquisa roxa. Vai demorar um pouco. Mecha Core, vamos aumentar 400 megajoules aí. É o núcleo do Mecha. Vamos melhorar a velocidade. E vamos melhorar o nosso inventário, para a gente poder carregar mais itens. Beleza, por enquanto tá bom. Volta aqui para pegar mais pesquisa, que nem agora aqui, ó. Liberando a pesquisa amarela, a gente já pode melhorar o nosso... nosso Dyson Swarm, né? Que é quando a gente começa a enviar o material para o espaço. Eu vou entrar nisso no episódio mais para frente, tá? Por enquanto, e no próximo episódio também não vai ser, não. Tá, mas a gente vai entrar nisso aqui ainda, tá? Se você quiser, você já pode começar a fabricar as velas, né? As velas solares. Já pode começar a fabricar já assim que você tem a pesquisa vermelha e você pesquisa o grafeno. Tá? Então você tem que ter o grafeno. Mas eu acho que é interessante você só começar a fabricar e enviar depois da pesquisa amarela.
Tá? Que aí você faz até aqui, ó, até o nível 3, né? E aí você tem mais 300 segundos de vida. Não é muita coisa, mas faz uma diferença já aí no, na eficiência, né? De qualquer maneira, você vai gastar os materiais. Tá? E aí tem outras pesquisas aqui que melhoram a eficiência, ó, a transmissão de energia e tal. Tá? Tem a construção vertical aqui para colocar mais coisas uma em cima da outra. Ó, então vai dar para melhorar ainda mais agora que a gente tem a pesquisa amarela. Só que por enquanto eu vou deixar fazendo essas pesquisas aí que já estão marcadas. Né? Já deixei marcado ali. É, tá pesquisando ali, ó, a liga de titânio. Beleza. Vamos dar uma olhada como é que tá lá a minha parte de produção. Já deve estar no osso já. Vamos dar uma olhada. Ah, bom que agora dá para seguir o caminho amarelo, né? Boa. Pegamos aqui. Deixa eu entregar. Ah, pensei que eu tinha aqui um pouquinho de amarelo comigo, mas não tinha não. Deixa eu parar esses 16 aqui. De onde foi parar não? Deixa eu pegar mais esse petróleo aqui. Aí, beleza. Terminou a pesquisa da Liga de Titânio, né? E eu já vou começar a preparar aqui o que a gente vai mexer no próximo episódio, que é com a produção de grafeno, tá? Pra gente continuar a evolução agora, a gente precisa do grafeno. Ele vai ajudar a gente aí a fazer alguns itens importantes. Tá? Então, o que eu vou fazer? Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu tenho esse reservatório de petróleo que tá aqui próximo. Acho que eu vou utilizar ele, mas seria legal se eu tivesse pedra em volta, que eu vou precisar de pedra depois. Mas eu acho que eu vou usar esse cara aqui, ó. Eu vou usar esse cara aqui. Eu vou fazer aqui um... Deixa eu ver... Vamos começar a preparar isso aqui para o próximo episódio. Vamos colocar uma extratora aqui. Petróleo. Colocar ela para aquela direção. Sim, né? Ela vai extrair 1,86. Quanto será que ela vai extrair? Eu não vou fazer a conta, não tô... Preguiça. Deixa eu puxar aqui. Eita, tá faltando energia. Uma coisa deu errado. Ah, tá. Porque agora eu tô fazendo as pesquisas, né? Tem que aumentar a minha produção lá. Ou então deu alguma zica lá na minha parte. É, voltou ao normal já. Já aconteceu alguma coisa com a minha parte. Esse aqui produz 105 por minuto. É isso? Ele não tá travando ali, mas mais ou menos 110. 115. Tá, eu vou usar então. É, cada refinaria pega 30, né? Ah, tá, porque tá faltando energia. Não é isso, não. É porque tá faltando realmente energia. Deixa eu dar uma olhada aqui o que aconteceu com a minha malha energética aqui. Encontro aqui. É aqui? Logística Interestelar liberou. Tá, mas antes de mexer com a interestelar, a gente vai mexer com a interplanetária, tá? Que tem aqui, a intraplanetária, né? A daqui do planeta descobriu o que aconteceu aqui. Deixa eu remover esses dois caras aqui. Eles já não estão fazendo o trampo deles. Então... Opa! Aí. Uma posição melhor aqui. Aqui. Um aqui. Talvez um aqui, ó. Pequeno ajuste aí durante a gravação. Dá pra pôr ele aqui, ó. Aí. Perfeito. Agora eu vou conectar daqui pra cá. Este aqui. Daqui pra cá. Este aqui. Daqui pra cá. Pronto. Agora a energia volta ao normal. Aí, boa. Bom que já come todo esse carvão aqui, né? Que tava faltando. Vamos lá na direção da amarelinha aqui. E... a pluft. Cadê? Vamos lá. Eu parei. Vou continuar aqui meu projeto aqui. Isso aqui tá puxando... 122, beleza. 122 são 6 refinarias, né? Cada uma usa 30. É isso mesmo. Acho que é. Vou puxar aqui. Então vai ser nessa reta. Só que aqui eu não vou fazer o loop.
Por que que eu não vou fazer o loop? Porque eu vou precisar de muito petróleo agora para a produção do grafeno, porque primeiro eu preciso produzir o ácido sulfúrico. E é outro loop que é meio chatinho de novo de ser feito. Então eu vou fazer todas para o mesmo lado aqui. Então eu vou fazer aqui, ó. Uma. Como é que tá aqui a distância? Tá bom. Dá para passar a esteira no meio? Dá, né? Dá. Duas. Três. Quatro. Cinco. 6. Consumir esse petróleo bruto aí. Então, vou engatar o bicho aqui. Dá um pouquinho de trabalho fazer a porcaria do grafeno. É bem chatinho, viu? Então, aqui a gente vai puxar normal, né? Vou usar da ponta aqui para puxar o petróleo para dentro. Normalmente. E aqui. Certo? Depois eu vou precisar de pedra, mas só no próximo episódio. Vocês vão... Pra quem não sabe, vai descobrir no próximo episódio por que que eu vou precisar de pedra. Então vamos plugar esse cara aqui, esse cara aqui. Energiza tudo? Aí, boa. Produção normal de petróleo. Pimba. Copia. Copia. Cola. Aqui. Colou aqui. Beleza. Energia nesse aqui, ó. Filha da mãe. Aí. Esse aqui é só para produzir o petróleo mesmo. Então o que eu vou fazer? Eu vou puxar o petróleo produzido pelo lado de fora aqui, ó. Então o petróleo produzido vai vir para cá. Então pode ser MK1 mesmo, não tem problema. Então, aqui é petróleo. Aqui é petróleo. Petróleo, petróleo, e a pesquisa amarela ali tá rolando. Petróleo e petróleo. Ainda não adequou lá minha produção energética lá, mano, já adequa, porque tem um monte de gerador lá que ficou sem carvão, né? Tô queimando carvão mesmo. Tá? Eu não sei se é uma boa ideia, tá? Como eu falei, a gente tá aprendendo ainda a jogar. Mas assim, eu não sei, depois seria interessante fazer um teste de logo depois que pegar a pesquisa vermelha, já começar a lançar o material para o espaço, pegar um pouco de silício, né? Para produzir a bazuca que manda para o espaço e fazer o receiver, porque aquele receiver lá ele gera 5 megawatts de energia, aquele receiver. Aquele não, é mais fácil eu mostrar, né? Esse aqui, ó. Ele gera 5 megawatts. Né, de energia básica, né, do básico. Depois acho que ele aumenta a produção energética. Então a gente precisa desse aqui e desse aqui. Fora isso, a gente precisa comer esse aqui, né, para lançar, ó. Então a gente precisa do grafeno para produzir isso aqui, ó. É para isso que usa o grafeno. Tá? Para produzir esses dois caras aqui, ó, a gente precisa de silício, tá? Porque esse chip aqui, ó, vai silício nele, ó. Esse chip aqui, ó, vai silício nele e na produção do próprio, vai placa de silício. Tá vendo? Vai placa de silício aqui também. Então, mas o silício você consegue fazer ele com pedra. Entendeu? Então, tipo, você não precisa realmente sair do primeiro planeta para poder começar a lançar as velas. Tá? Para começar a lançar essas velas. É uma coisa que a gente vem discutindo já no grupo e seria interessante depois testar isso no New Game. Tá? Já depois que pegar a pesquisa vermelha, já começar a ver a montagem já da esfera de dados. Nem comentei ainda com vocês isso, né? A respeito da montagem da esfera, né? Que é nessa parte aqui de baixo aqui, ó. Mas depois a gente vai entrar lá. Calma. Por enquanto não é o objetivo desse episódio, não. Esse episódio aqui é só pra gente começar com a extração aqui. Então eu tô produzindo petróleo e hidrogênio. Então o hidrogênio eu vou puxar por enquanto. Eu vou armazenar ele aqui, mas depois a gente arruma um lugar para ele. Então eu vou colocar o hidrogênio aqui, ó. Tem problema, a gente armazena ali, depois a gente arruma um lugar para ele. Então eu vou puxar o hidrogênio por aqui, pelo meio. Então se eu for puxar pelo meio, eu vou começar por aqui, ó. Então, na verdade, essas antenas estão erradas. Sai fora, sai fora. Vou colocar essas antenas mais aqui, ó. Aqui, aqui, aqui. E nem precisa de tudo isso, né? Era só ter colocado o espaço entre duas. E aqui eu vou puxar para cá. Assim. E agora eu posso puxar daqui para cá. Para cá. Não, nem precisa. É de dois em dois, sua besta. E
E aqui não tem. Não precisa. E aqui eu posso fazer isso aqui, ó. Posso simplesmente pegar o puxador aqui, plugar para cá, puxa hidrogênio. Eita, não é para plugar um no outro, não. Aí, hidrogênio. E esse aqui daqui para cá, hidrogênio também. E aqui eu faço a mesma coisa. Para cá, hidrogênio. Daqui para cá, hidrogênio. E aqui eu faço a mesma coisa. Daqui para cá, hidrogênio. Daqui para cá, hidrogênio. Beleza. Com isso a gente finaliza aqui já a extração desse poço de petróleo. Né? Com esses aqui eu consigo praticamente drenar todo, produzir todo o petróleo que ele pode produzir. Beleza? Então no próximo episódio a gente vai produzir grafeno nessa parte aqui e provavelmente já começar a utilizar ele, beleza? Então a gente se vê no próximo episódio. Valeu! Falou! Watching it end again and again.